Já estamos aqui vendo o funcionamento da nossa lareira da cabana. Já estamos fazendo ali um café. Então dá para ver como se comporta a lareira dentro da cabana. Fumaça nenhuma. Dentro da cabana em si, a gente fez o seu devido lugar, colocando os nossos móveis. A cama com a lareira ela foi projetada a uma distância certa para você não receber muito calor vindo da lareira. E no meiado da cabana a gente fez essa poltrona para ficar próximo da lareira, para poder se aquecer em noites friosas. Está recebendo um calor ideal para estar se aquecendo. A gente construiu também essa partilheira para poder guardar os utensílios da cabana.